No baile nós é mídia, no baile os menor marola, aperta o balão, acende, puxa, prende, solta, numa mão tá o copão, uísque, Red Bull, na outra o lança perfume, comentei mais um. Fala aí, rapaziada, como é que vocês estão? Tranquilidade? Rapaziada, vamos começar mais um vídeo cabuloso aqui, dessa vez, família, é o seguinte, cara, um inscrito meu chegou em mim e disse, Taru, preciso de ganhar duas partidas pra upar pro global, fechou? Se tu me ajudar aí, te mando cinquentão. E moleque, nós ajudou o cara aí, botou o cara no global e o moleque mandou, viu? Moleque mandou. Mas antes de começar esse vídeo aqui, rapaziada, gostaria muito de pedir pra vocês deixar o like do vídeo, se inscrever no canal pra ajudar o canal a bater 10 mil inscritos. E rapaziada, é o seguinte, cara, eu criei um canal focado em fazer vlogs pra você, fechou? Vou mostrar meu dia a dia, vou mostrar várias coisas aí pra vocês. E já tem um vídeo pronto, eu vou soltar esse vídeo quando o canal bater 1000 inscritos, família, fechou? Então me fortalece lá quando eu estiver na porta, corre na descrição do vídeo e se inscreve no canal, família. E rapaziada, pra quem não sabe, eu faço uma mentoria aí pra ajudar a quem quiser melhorar no CSGO quando eu estiver na porta e ficar bom de verdade, fechou? E essa mentoria é focada em ajudar vocês a dar aquela clareada na mente de vocês e abrir a mente de vocês pra vocês conseguirem evoluir no jogo, fechou? Quem tiver interessado pode me chamar lá no Instagram, o Instagram está aparecendo na tela de vocês aí com dois pés na porta, pra gente conversar sobre valores, fechou? Tamo junto demais e bora pro vídeo, família. E você faz aí também? Faço, o dia todo. Sei. GMF. Meu Deus do céu, tá um lixo! Cagou pra c*** também. Todo mundo bem no eco. Aqui não tem problema, hein? Nem todo mundo, tem um MF aqui, ó, perdido. Tem dois ou três ali. Ó. Faz um. Tivemos uma chance, hein? Pode rasgar? Pode. O cara tá de help! Não, deixa ele aí, ó. O cara pulou, velho. O cara pulou, mano. Eu acho que pode ruxar o tapete lá, Zon. Ele ruxar e te mata. Não, não tem ninguém, pô. É bem, né? Ah, eu acho que o cara me ouviu. Peguei o meio. Droga. Peguei um AWP rato. Deixa eu ver só o peri dele. É quatro, tá no rato. Tá, pô, moleque tá perdido de Kisuka ali, mano. Tá na árvore ainda ou não? Tava. Acho que não tá mais não, tá mais não. Eu acho que tá. Olha aí, meu filho, tem que achar. Ô, você tem que achar. Ah, filho, no meu documento tá Minas, irmão. Ah, o problema é seu, ué. Ah, uai, eu tenho direito de nascença? Tem não. Tem. Ninguém olha dentro do tapete, né, rapaziada? Maravilha. Pegamos o menor! Botei! O cara abriu o tapete, me dá só um aqui. Se eu morrer desse tapete, você vai tomar porrada. Morre não, relaxa. Ah, se fosse o Hans, eu morria. Olha lá. Tapete, me ajuda! Olha lá, eu tô tendo que te ajudar, irmão. Nada aqui, velho. É bem, viu? Pode ir, cadê? Que isso, Zé? Ô, meu filho, os caras tá comendo aí a molotov igual um, sei lá o que, mano, um ogro? Tá tô virando todo. Tem um 90, rapaziada, tava rato. Trombei. Boa, 91, Taru aí. Morreu. Boa, 90 morreu, o outro a gente não sabe. Que isso, tá no céu? É previsível! Cara. Meu parceiro já tá nas costas, o moleque morreu aqui, o outro deu uma volta, é óbvio. É porque eu esqueço que eu sou o Hulk. Entra o Nip. Tapete é meu. Tem mais um meio, tem meio. Xuxa, tá dando junto. Mais bomba do Xuxa, bomba Xuxa. Mais um AWP 1, tapete 30. AWP meio, menos 30. Beleza. Pode ter voltado de Xuxa. Relaxa. Xuxa é meu. Sobre a Nip. Ah não, será que ele volta a base CT, né? Xuxa ele não tá, cara. Mira a biblioteca. Ele tá tapete então, pô. Não, ele dá a volta a Nip. Pode ter dado a volta a Nip. Tapete. Ó,
Olha o off-angles, olha o off-angles. Olha o off-angles! Meio rápido. Meio rápido, amarelo, cuidado. Ih, posso somar lá, é lá. É, é, tem na esquerda, na... Ai, como é que chama ali, cara? Cemitério. Cemitério 1, areia. Areia, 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 areia. Boa. Areia é miado, último. Aí, ó. Bota o bigode na minha... É, rápido, velho, menos 23. Tem B. É, sim, sim. Todo hard, mano. Não tem um nip, velho. Ah. Elas são bem ruins, viu? Os caras tá com muito medo, mano, com os dois lá. Cara, isso não é medo, não. Isso é respeito mesmo. 3x1, os caras smokou nip e smokou Xuxa. Cuidado, Xuxa. O tapete voltou. Capa de um de vida. Capa de um de vida. Só tô acertando o pé, mano. Ele voltou, voltou em mim. Tem nip, Taru, suas costas. Nossa, só faltou um. Suas costas, Taru, nip. Tá bom, tá bom. O tiro pé, mano, o tiro tecou! O tiro tecou! Que p. Ah! Que música bonita, droga. Eu achei que eu tinha pinado, mano. O tiro tecou. Os caras, tá. Mano, eles estão com tanto medo de jogar lá no time que eles não estão nem vindo na banana picar, mano. Da pique. Bota o bigode na. Tapete 1. Nip miado, puxa miado na verdade. Miado não, mas matei. Dois tapetes e um shooter. Ai, tem mais aí. Miado, tá miado. Ah, no meio, que último isso, meio, último que meio. Que isso, no scope, manito. Mas nada mesmo. Esse mapa é CT, né? Pra quem sabe jogar, é. Pra quem não sabe, não. Não, tipo assim, tá precisando de um GPS aí? Não, se quiser eu te dou, RFL. Porra, eu nem sabia, achando que muitos amigos meus. Ainda bem que eu não fui banana, essa galinha caindo na minha. Nada semente, nada semente, dá. Ah, meu Deus, caixão. Deixa comigo que eu tô no jogo. Tá, meu Deus, gente, tô pinando tudo, tem costa aí, mano, banana. Deixa comigo, sai fora que eu tô no jogo, sai fora que eu tô no jogo, dá licença aí. Essa batedeira do bicho tá. Mano, o vizinho já tá 3 semanas fazendo essa obra, cara. Que obra é essa? É um banheiro pequeno, mano. Que obra é essa? Que é 3 semanas pra fazer, gente. Smokei. Rapaziada, deixa a mira bem aberta e quando o cara vier, você dá na cara dele, olha, se liga. Viu? Só que aí o cara tem que abrir direito, né, mano? Tem que strafar na abertura. Você viu que ele strafou, né, pra abrir. Meu Deus, 88 banana. Tem dois. Nossa, tem dois. É, baitei, fui baitado também. Dois caras é CT, ele falou. Tá, dá banana, banana última. Que isso, mano? Ô, você é louco, viado, você é louco, viado. Você é bom pra caralho, mano. Na moral, você tem time? Você tá forçando o ban? Você tá falando muita. Você tá forçando o ban? Ó! Oh! Encosta com 10 85 bananas, velho. Coção, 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 último. Último não, um coção e um CT. Ele não vai abrir aqui. Falei? Banana. 85 dele, o. O cara fugiu, mano! Não, eu não tô botando fé que ele fugiu. No meio da guerra, abandonou o parceiro. Ah, qual é, Zé? Não, qual é? Covarde. Cimento tem. Cimento aí, rapaziada. Apagado.
Mano, eu acho que você não sabe de nada, viado. Não, tem cimentão. Foi bait. Que isso, tomei? Onde que morreu? Tinha arma? Vocês morreram aí? Boa, boa, acho que é caixão. Não, é tripla. Calma, nossa, sério. Vou smocar o caixão. Tem CT, deu back, deu back, deu back. Smoca CT. Tem. Tem caixão, tem tripla não. Deve tá perdido na Disney esse outro meio. CT, 12! Que? Ah, não! 81. Que round mentiroso, cara. O que, que esse cara fez, velho? Ele jogou um HE. Não, não existe mérito nenhum na cagada. Quem concorda comigo, digita um, cara. Existe mérito na cagada? Existe mérito na meritocracia na cagada? Caixão, caixão aqui, ó. Vai abrir. CT também tem. Ah, essa é muito ruim! Ele abriu, abriu todinha, filho. O que esses caras ficam, mano? Vai, calabreso. Deixa comigo. Ah, agora matou. Costa, já costa! Planta, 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 planta. Como que tem costas? Me explica. Pra plantar. Moleque tá fazendo lurker e não mata o cara costas. Que eu tô jogando, rapaziada? Mocou tapete. Abre nip pra mim, ô. Pega o tapete aí. Tem uma areia, eu acho, hein? Tem. Areia. Morreu a areia. Nip, nip, porco. Aí, tava aí, voltou. É, o B é nosso e o A é nosso, né? Deixa o cara... Não, não é B, é nosso, não. Mais um, hein? Boa. B é nosso, B é nosso. Isso aí. CT chegou, CT chegou. CT, CT meado, CT meado. Não precisa abrir pro CT, só planta bomba. Boa, boa. CT, CT perto. Tá querendo abrir. Foi caixão. CT, caixão. Boa, até caixão, eu acho. Foi a caixão. Nice, rapaziada. Aí, Taru, upa aí, Taru. Upou? Será que você merece aí pelo menos um pitch 50 pra você? Você upou ou não upou? Pego? Duvido. Eu falei, era duas partidas pra me upar, viado. Não, mas vai a terceira aí. Open my eyes, let me wake up. Penthouse, shake up, filling up, day cup. You ready, shit, raise up. I'm ready for confetti and party until it's gone. How long we get it right?